eu vou beber hoje. E ela não é acostumada a beber, gente. Então, aí, olha, quem quiser pegar a Iane, hoje é o dia que ela vai... Ah, não! Eu falei, eu sou difícil até bêbada. Até bêbada? É. Hoje, pois bêbada, eu sou... Faço. Gente, acabei de chegar aqui em Fortaleza, eu, Érica... Credo! Que filtro feio! Oi, Érica, por que esse calor? Tu não tava falando aí, Érica, um monte de coisa? Abre a tua boca, Érica, tu tá muito calada, Érica. Caladamente. Vai pra tu ir pra... Olha, ô amiga, aí cadê o resto dessa calça, jeans? Hã? Cadê o resto dessa calça? Não, amiga, é um shortinho mesmo, é perigoso. Gente, cadê o resto dessa roupa, Erika? Eu não fiquei... Pagar a continha, né, gata? É óbvio, as gatas não vão pagar pra mim, né? Oxe, nem o carro caixa que a Global tá pagando, a gente vai pagar, né, Bruno? Não, é pra racha. Deixa. Bora pra marcha, mas não que tá paga. Descendo no mesmo não lugar. Tá descendo. Vamos pelas escadas.